E essa é a história de dois cria da favela. Um se tornou imperador e o outro... Vagabundo eu já fui, mas isso é vida passada. Ninguém deu nada por mim, mas eu já fui pra virada. Sonhava em ser jogador, cantor, mas a vida é louca. Destino me reservou um cargo e eu formei na boca. E tudo que o jogador podia ter eu também tinha. Dinheiro, carro, sucesso, fama, conceito e novinha. A liberdade não tinha, porque era criminoso. Andava forte e pesado, portando arma de fogo. Dos tempos de menor, o roubo era normal, e todos já me chamavam de sementinha do mal. Nos tempos de menor, o roubo era normal, e todos já me chamavam de sementinha do mal. Dos 15 por 16, primeiro assalto armado, entrei, peguei e levei, porque estava tudo dado. 18 anos de idade, era gerente geral, trem bala, bonde sinistro, portando a capa na pau. O tempo passou, bagulho ficou doido, o sementinha do mal, hoje é o frente do morro. O tempo passou, bagulho ficou doido, o sementinha do mal, hoje é o frente do morro. Daí pra frente começava o caô, e toda noite eu orava o Senhor, pedindo a Deus pela minha família, pedindo a Deus pra mudar minha vida. Daí pra frente começava o caô, e toda noite eu orava o Senhor, pedindo a Deus pela minha família, pedindo a Deus pra mudar minha vida. Vagabundo eu já fui, mas isso é vida passada. Ninguém deu nada por mim, mas eu já fui pra virada. Sonhava em ser jogador, cantor, mas a vida é louca. Destino me reservou um cargo e eu formei na boca. ...99,9% dos jovens moradores de periferia de favelas que sonham em ser jogador, cantor, por falta de oportunidade e descaso, acabam enveredando pela vida do tráfico, muitos perdendo sua liberdade e, por que não dizer, a sua própria vida. O crime não compensa, só Jesus salva. O crime não compensa. Pode falar, pessoal. O crime não compensa. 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 Vai, vamos dar a mão aí, rapaziada. Vamos fazer uma oração aí. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, em nome do Teu Filho amado, Senhor Jesus Cristo, nós entramos na Tua santa e gloriosa presença, queremos agradecer por esse videoclipe. Senhor, sabemos que estamos aqui por um propósito, de dizer que só o Senhor salva, só o Senhor batiza, cura, liberta e leva para morar no céu. E que todos possam, através desse clipe, entender a mensagem, que o crime não compensa, mas que Jesus salva. Amém. Graças a Deus. Amém. É isso aí, foi um maior prazer, obrigado a todos vocês aí que participaram, contribuíram. Aqui são todos artistas do funk, estamos numa área de paintball, aqui todas essas armas são de brinquedo, entendeu? E essa mensagem aí de nós levarmos que o crime não compensa, obrigado, estou grato, porque aqui são todos artistas do funk, amigos que fazem parte da minha história, que fazem parte da minha vida. E obrigado, teve pessoas que viajaram, assim como o Renatinho, veio da Bahia, outros amigos se largaram todos os seus afazeres, mas estão aqui nessa união para mostrar essa mensagem linda e maravilhosa, valeu? Mas isso não é um descaso, não é um descaso, isso é uma realidade que acontece no dia a dia. A falta de oportunidade acaba ingressando vários jovens para a vida do tráfico. E a gente aqui não quis fazer apologia, mas sim mostrar a realidade do dia a dia.